você que acompanha o Agência 14 News no site oficial www.agencia14news.com.br. A nossa equipe está nesse momento na DIG de Botucatu, a Delegacia de Investigações Gerais, porque na manhã desta quinta-feira foi detido um suspeito de 31 anos. Ele é suspeito de ter cometido diversos crimes aqui na cidade, principalmente roubos contra postos de combustíveis e também alguns supermercados. E aqui com a gente, o delegado Dr. Celso Lindo, responsável por esse caso. Doutor, primeiro, obrigado por receber a gente aqui. Como é que foi esse trabalho da polícia para chegar até o suspeito? Foi um trabalho conjunto entre as polícias civil e militar e a Guarda Municipal de Botucatu. No dia de hoje, essas forças de segurança dirigiram-se até a casa do Guilherme Augusto Lopes Mendes, que já tinha informação de que ele que estaria praticando esses roubos aqui na cidade, utilizando-se de uma moto CG 125 prata, de uma moto Bis prata e de uma Honda Bros vermelha nova. Na residência dele, essas motos foram encontradas, que seria um indício que realmente ele teria participado desses roubos. Também, no supermercado que ele fez no roubo aqui em Botucatu, ele estava com uma blusa vermelha e branca. Essa blusa foi localizada em sua residência. Ele foi encaminhado aqui para a DIG e já foi reconhecido por algumas vítimas. Doutor, aqui durante o depoimento ele confessou o crime. O que, que ele justificou para ter cometido esses diversos crimes aqui na cidade? Ele alegou que ele é viciado em droga, no uso entorpecente, e por esse motivo que ele acabou fazendo esses roubos. Principalmente roubos em postos de combustíveis, né? Da Vital Brasil, da Floriano Peixoto e da Avenida Ponte Serra Negra. Doutor Celso, existe a possibilidade dele ter cometido algum outro crime ainda que ele possa ser reconhecido por mais vítimas aqui na cidade? As investigações estão se iniciando e tem essa possibilidade sim. A polícia vai verificar todas as possibilidades de outros roubos de terem sido praticados em nossa cidade. Tá certo. Essas são algumas informações coletadas aqui com o Dr. Celso Lindo, delegado da DIG de Botucatu. Daqui a pouco, mais informações a respeito desse caso registrado na manhã de hoje. Terminou com a prisão desse suspeito de 31 anos. Agência 14 News. A informação começa aqui. Ué, mas...